Olá, muito boa tarde, a paz do Senhor Jesus a todos. Está no ar o programa Restaurando Vidas, um programa que vai ao ar pela TV Cinec a todos os sábados a partir das 13 horas. Você também pode assistir também pela página do programa Restaurando Vidas no Facebook, também ao vivo sendo transmitido para todo mundo aí que quiser assistir, ouvir a palavra do Senhor. Seja muito bem-vindo. Muito obrigado pela sua audiência, por estar conosco aí, nos acompanhando todos os sábados, aqui pela TV Cinec, também pela página. Nós estamos aqui para pregar e levar a palavra de Deus a todas as vidas, a todas as pessoas. Nós sabemos que o mundo precisa, as pessoas precisam de ouvir a palavra de Deus. E o Senhor tem nos concedido essa oportunidade de estarmos pregando, ministrando a palavra dEle, o Evangelho da Salvação, a toda criatura. Louvado seja o nome do Senhor por você, pela sua vida, pela sua família. Eu quero convidar você a estar também chamando as outras pessoas. Mande aí um WhatsApp, mande uma mensagem, avisa que o programa só está começando. Daqui a pouquinho o pastor Tony estará ministrando a palavra de Deus às nossas vidas. No final vai estar fazendo uma oração, nos abençoando. Então convide aí os seus amigos, familiares, parentes a estar assistindo, acompanhando este programa, que eu creio que Deus tem uma bênção, uma palavra de bênção, uma palavra de poder para as nossas vidas nesse sábado à tarde. Amém? O programa é realizado pela Igreja Evangélica Internacional da Restauração. Nossa igreja sede está localizada ali na cidade de Diadema, no bairro de Serraria, Rua Tibiriçá 269. Você é o nosso convidado a estar conosco. Às terças-feiras, a partir das 20 horas, é o culto de ensino. Quinta-feira, também às 20 horas, é o culto de campanha. O terceiro sábado é o culto de jovens. E os domingos, todo domingo, às 9h30 da manhã, a Escola Bíblica Dominical. E às 19 horas, um grande culto, culto da família, celebração da família, onde nós reunimos ali e glorificamos o nome do Senhor. Então você é muito bem-vindo a estar conosco em uma das nossas reuniões. Será sempre um prazer receber você e toda a sua família ali conosco. Amém? A palavra do Senhor nos fala no Evangelho de Mateus, capítulo 26, o verso 41, Jesus fala assim: vigiai e orai, para que não entreis em tentação. Na verdade, o espírito está pronto, mas a carne é fraca. Louvado seja o nome do Senhor. Jesus ensinando ali, usando a sonolência dos discípulos que estavam ali dormindo, para que nós mantenhamos vigilantes, né, sempre atentos, para que nós possamos viver em espírito, pois a carne é fraca. A carne é suscetível a pecar, a errar, mas o espírito está sempre forte e nos mantém forte. Então vigia, vamos vigiar, vigiar em tudo, para que não perecemos e não caiamos nas ciladas do inimigo, porque é isso que o inimigo quer, que nós nos afastemos de Deus. E toda vez que nós erramos, que nós pecamos, nós nos sentimos tão culpados que nós mesmos nos afastamos da presença de Deus. E não é assim. Deus quer que nós nos arrependamos, que nós nos arrependamos dos nossos pecados, e que se chegamos a Ele com o coração arrependido, para que Ele possa nos perdoar e nos restaurar, porque Ele é Deus e Ele nos amou de tal maneira. A palavra fala que Deus, Ele não tem prazer na morte do ímpio, mas o prazer de Deus está no que ele se arrependa e que se converta dos seus maus caminhos. Então, que essa palavra possa estar com o teu coração. Daqui a pouquinho nós vamos estar assistindo agora um louvor, e daqui a pouquinho o pastor Tony estará ministrando a palavra de Deus. Que Deus te abençoe e te guarde, que Deus te conceda a paz, no nome de Jesus. Deus vai te honrar, mudar tua vida. Deus cuida de ti, Ele cuida, só Ele é a saída. Pega na mão do teu irmão aí, pega na mão dele e diga pra ele, vai. Deus vai te honrar, oh, mudar tua vida. Deus cuida de ti, Deus cuida de ti, Ele cuida bem,
só Ele é a saída. Escute aqui, ó. Tu tens chorado, também sofrido, distante do Senhor. Volta, querido. Deus é fiel, entenda isso. Teu amanhã vai ser melhor. Eu quero ouvir você cantar agora. Vá. Deus vai te honrar. Ei, Santa Catarina, louve ao Senhor. Mudar tua vida. Deus cuida, Deus cuida. Deus cuida de ti. Ele cuida bem. Só Ele é a saída. Eu quero ouvir. Levanta a mão do irmão pra cima aí. Canta bem forte, vá. Deus vai te honrar. Oh, mudar tua vida. Hey, oh, Deus cuida de ti. Só Ele é a saída. Escute essa parte dessa canção. Eu já passei por provações, tentaram me prejudicar. Deus estendeu e disse: filho, eu vou te honrar. Oh, meu querido, declare. Deus vai te honrar. Levante a sua mão pra cima, levante a sua mão pra cima. Declare assim, ó. Mudar tua vida. Oh, oh, oh. Aleluia. Deus cuida de ti. Ele cuida bem. Só Ele é. Eu quero ver a igreja do Senhor na palma da mão. Segura assim, ó. Já. Ei. Deus vai te honrar. Como é que é, meu querido? Declara aí, profetiza, vai. Mudar tua vida. Não, não. Pastor Charles. Deus cuida de ti. Ele cuida bem. Só Ele. Tá bonito demais. Vamos pra cima. Oh, diga aí. Deus vai te honrar. Ele é a saída. Só o Senhor. Olá. A paz do Senhor Jesus, aqui é o pastor Tony que vos fala novamente. É muito bom nós estarmos aqui nessa tarde de sábado, uma tarde muito, mas muito abençoada pelo nosso Deus. Já começamos um dia maravilhoso na presença do Senhor. Essa madrugada nós tivemos uma vigília ali na nossa igreja, na nossa sede, e eu quero já mandar um abraço, né, para o pastor Marcelo, que pregou ontem ali, o pastor Marcelo da Assembleia de Deus de Santo André. Deus usou o pastor Marcelo de uma forma muito especial. Já quero mandar um abraço para o pastor Marcelo, pastor Francisco também, que esteve conosco. Pastor Francisco é lá de Guarulhos, ele vai estar pregando na próxima vigília. Foi uma bênção, Deus tratou ali coisas muito, mas muito especiais. Eu até cheguei em casa, falei com a missionária,
Deus usou o pastor Marcelo de uma forma tremenda. Que Deus abençoe o pastor Francisco, que Deus abençoe o pastor Marcelo. Criamos ali uma aliança, eu conversei com o pastor Marcelo após a vigília e criamos uma aliança ali muito forte, assim como eu já tenho aliança com o pastor Francisco. Amados, é muito bom nós nos reunirmos no reino espiritual para clamar pela nossa cidade, clamar pelo nosso estado, clamar pelo nosso país. Foi uma madrugada de muita glória. Verdadeiramente, Deus se manifestou nessa madrugada ali na nossa sede. Foi algo tremendo. E eu só tenho a agradecer a Deus por todos os benefícios que o Senhor tem nos dado. Ok? Separe aí o seu copo com água, porque no finalzinho do programa eu vou estar fazendo a oração da fé. Ok? Outra coisa, quero fazer um convite muito especial. Amanhã, 9:30 da manhã, grande escola dominical. E às 19 horas, o culto da família. Vai ser uma bênção. Não fique sem ir para a igreja. Procure a casa do Senhor. Fale com Deus, porque Deus tem o melhor para você. Nesse momento eu quero pregar a palavra do Senhor. Deus tatuou algo no meu coração nessa madrugada, né? Após ali a vigília, eu cheguei em casa, tive um momento ali para falar com o meu Deus nessa madrugada, e pela manhã Deus confirmou. E eu quero pregar uma palavra muito forte. Eu quero que você preste bem atenção. Confiar em Deus é o melhor. Esse é o título da mensagem de hoje. Confiar em Deus é o melhor. O texto base que nós vamos usar é o Salmos de número 61. Então, se você puder aí abrir a sua Bíblia, se você está na sua casa, tranquilo, né? Se você estiver aí dirigindo no volante, preste bem atenção aí no trânsito, na estrada, mas vai ouvindo. Eu vou ler todos os versículos e Deus vai tratar com você nessa tarde de hoje. Confiar em Deus é o melhor. Diz assim o Salmo 61, versículo 1. Ouve, ó Deus, o meu clamor, atende a minha oração. Desde o fim da terra clamo a ti, por estar abatido o meu coração. Leva-me para a rocha que é mais alta do que eu. Pois, versículo 3, pois tens sido o meu refúgio e uma torre forte contra o inimigo. Habitarei no teu tabernáculo para sempre, abrigar-me-ei no oculto das tuas asas. Pois tu, ó Deus, ouvistes os meus votos, deste-me a herança dos que temem o teu nome. Prolongarás os dias do rei, e os seus anos serão como muitas gerações. Versículo 7. Ele permanecerá diante de Deus para sempre. Prepara-lhe misericórdia e verdade que o preservem. Assim, último versículo, que é o 8. Assim cantarei salmos ao teu nome perpetuamente, para pagar os meus votos de dia em dia. Amados, como eu já falei, o título dessa mensagem, confiar em Deus é o melhor. A melhor coisa que nós podemos fazer como cristãos, como pessoas, é confiar no Deus Todo-Poderoso, que tem poder para restaurar, mudar a nossa vida, curar as nossas feridas. Quando nós depositamos as nossas confianças em pessoas, quando nós depositamos a nossa confiança em homens, em pessoas, nós acabamos nos decepcionando. Mas confiar em Deus não traz decepção. Confiar em Deus traz restauração, mudança, crescimento. Porque até o não de Deus é uma vitória para nós. E quando nós confiamos em Deus, nós apresentamos a nossa vida espiritual, nós apresentamos a nossa família, nós apresentamos a nossa caminhada, nós apresentamos a nossa história ao Senhor. E o que Deus faz? Ele entra com a restituição na nossa vida, Ele entra com providência nas áreas que estamos sendo atingidos. Porque a nossa luta não é contra a carne e o sangue, é contra principados e potestades. E esse Salmo 61, ele é muito profundo. E Davi, nesse salmo, Davi, eu sempre falo isso, que falar de adoração no Velho Testamento, a gente se lembra de Davi. Davi foi um adorador espetacular, ele conseguiu atingir o coração de Deus de várias formas. A sua adoração chegava até Deus. E nesse salmo, esse é um salmo muito profundo, porque ele usa quatro metáforas. Quatro metáforas ele usa aqui para
apresentar Deus. E o que é uma metáfora? É algo que traz semelhança. É isso que significa a palavra metáfora. Algo que traz semelhança. E Davi usa nesse Salmo 4 metáforas para descrever Deus. Eu quero que você entenda que eu não sei qual o problema que você está enfrentando ou passando. Deus, ele pode te ajudar. Ontem até falei com o pastor, falei com a igreja ontem, que ontem eu estava assim cansado, até um pouco abatido. Eu sou pastor, mas também nós somos homens de Deus. Mas eu não larguei a minha harpa. Ontem eu dirigi o louvor naquela vigília, sozinho com o meu violão. E, meu irmão, você não pode largar a harpa em nenhum momento, independente de qualquer situação. E foi uma semana batalhosa, eu conversando com a minha esposa essa semana, mas eu fui para a vigília ali, falei, meu Deus, eu vou ali te adorar, porque nós precisamos de resposta. Muitas vezes o problema vem na nossa vida e nós deixamos de adorar. Nós deixamos a nossa harpa de lado. Deixamos de adorar a Deus porque os problemas, nós damos tanto ibope para os problemas que eles parecem que são maiores do que o nosso Deus. E ali Deus tratou de uma forma profunda na vigília. Deus me chamou pelo nome e falou tudo aquilo que estava acontecendo. E eu falei para a igreja, está vendo, irmão, o segredo é a adoração. Ali com a minha harpa, com o meu violão, adorando a Deus. Mas durante a semana adorando a Deus, mesmo na luta, eu quero dizer para você, irmão, que nenhum pastor, nenhum homem de Deus é super-herói. Todos nós vamos passar por lutas e por dificuldades. O segredo está na adoração. Nós estamos falando de Davi. Nesse salmo ele usa 4 metáforas para apresentar Deus. Davi, você acha que não teve problema? Você acha que Davi não teve dificuldade? Mas o segredo de Davi estava na adoração. Ele ia para o deserto, adorava a Deus. Ele ia para a caverna, adorava a Deus. Ele entrava num buraco, ele adorava a Deus. Todo lugar que Davi pisava, ele fazia um altar para Deus. Davi não largava a sua harpa. E é o que muitos de nós estamos fazendo nesses dias. Pintou um probleminha? Larga a harpa, larga a Bíblia. Eu não quero mais saber, eu não vou hoje para a igreja, eu não quero ir lá, não estou legal, não estou bem, não, irmão. É aí que você tem que ir para a casa de Deus. É aí que você tem que buscar na casa do tabernáculo do Senhor a tua restauração e o teu milagre. Porque Deus vai trazer na tua mão a partir do momento que você adorar a Ele. A adoração atrai o favor de Deus. E aí nós vamos entrar nesse salmo daqui a pouco. Eu vou ler os 8 versículos, porque é muito profundo o que Deus tratou comigo nesta madrugada, o que Deus tratou comigo nessa manhã. O segredo está na adoração. Todos nós temos problemas, todos nós temos dificuldade. Às vezes até andamos de cabeça baixa, mas não podemos perder a adoração. Andar de cabeça baixa não significa que você está derrotado. Talvez você ande de cabeça baixa porque você está refletindo em alguma coisa. Meu Deus, me dá uma estratégia, me dá uma solução para eu sair dessa dificuldade, desse problema. Mesmo que você esteja passando por batalhas, não pare de adorar a Deus. Devemos fazer como Davi, foi perseguido por Saul, adorando a Deus. Foi perseguido por Absalão, adorava a Deus. Quantas perseguições Davi sofreu? Quantas lutas Davi sofreu, quantas decepções Davi sofreu, até o seu próprio amigo que sentava na mesa com ele o traiu. Você acha que esse homem teve uma vida fácil? Ei, aprenda uma coisa, grave isso. Nenhum adorador tem vida fácil. Anota essa aí. Nenhum adorador tem vida fácil. Quer ser um verdadeiro adorador? Você vai pagar preço, meu irmão. Servir a Deus com integridade, servir a Deus com fidelidade, servir a Deus com honestidade é pagar preço. É não ceder às vontades do mundo, é não se entregar aos prazeres do mundo. Eu não tenho que me conformar com o mundo, com situações que estão acontecendo adversas à minha volta. Eu tenho que me posicionar na palavra de Deus, eu tenho que me posicionar na presença de Deus. Só assim eu atrairei o favor de Deus para a minha vida. E Davi sabia. Você olha para os salmos de Davi, quantas palavras que Davi escreveu para nós, para deixar aí registrada o quanto esse homem tinha intimidade com Deus. Falhou, pecou. Quem não falha? Quem não erra? Quem não peca? Todos nós. Deus não nos chamou para ser juízes. Deus nos chamou para ser adoradores. E quando eu adoro, eu paro de olhar para o lado, eu paro de olhar para as pessoas. Quando eu quero ser juiz, eu começo a julgar as pessoas, eu já começo a dar sentença, porque juiz dá sentença. O advogado, ele está ali para defender.
Mas nós não queremos agir como advogados, nós queremos agir como juízes, dar sentença, não vai caminhar, não vai crescer, não vai florescer, mas eu repreendo toda palavra contrária sobre a tua vida, sobre a tua família, sobre o teu ministério. Eu só estou dando a introdução, porque praga nenhuma chegará na tua tenda, meu irmão. O segredo é você adorar, o segredo é você buscar a face do Senhor, o segredo é você cantar hinos de louvores a Deus, independente de qualquer situação, se mantenha na posição de adorador. Grave isso, a adoração atrai o favor de Deus. Preste bem atenção no que Deus está falando contigo nessa tarde. Talvez você está precisando de respostas, e a resposta de Deus Ele está te entregando agora. Algumas decisões que você tem que tomar, tomem, mas na direção do Senhor Jesus. Olha o que diz o versículo primeiro. Vamos lá, vamos entrar na mensagem agora, porque é muito interessante o que Deus vai falar com você. Primeiro versículo: ouve, ó Deus, o meu clamor, atende a minha oração. Ouve, ó Deus, o meu clamor, atende a minha oração. Essa expressão de Davi é clássica, de um salmo de lamentação. Davi estava se lamentando por algumas coisas. Se lamentar, meu irmão, não é murmurar. Lamentar algumas coisas não é falar mal do próximo ou falar mal de Deus. Ele está se lamentando nesse versículo, mas de uma forma diferente. Ouve, ó Deus, o meu clamor, atende a minha oração, porque independente de qualquer coisa eu não vou murmurar, eu vou te adorar, mas ouve o meu clamor, eu estou precisando de uma resposta. Davi estava clamando para Deus ouvir a sua prece, a prece de um crente que estava passando por um momento de tribulação. Está vendo a diferença? Tem duas maneiras de você se comportar na tribulação que você está enfrentando. Ou você murmura, ou você fala palavrão, ou você xinga, ou você faz um monte de coisa errada, ou você faz igual Davi. Ouve, ó Deus, o meu clamor e atende a minha oração. É a prece de um crente, de um adorador verdadeiro em um momento de tribulação. Você acha que Davi não passou a dificuldade? Nós passamos dificuldades, nós passamos por problemas, mas ele sabe em quem ele deve confiar. Em confiar em Deus é a melhor coisa que nós fazemos. Provavelmente Davi, quando ele escreveu isso aqui, ele estava longe da sua casa quando ele escreveu esse salmo. Mas o bom é que o nosso Deus é onipresente, Ele está em todo lugar. Se você está na tua empresa, Ele está te acompanhando, Ele está te olhando. Se você está na rua, no teu carro, Ele está te acompanhando. Se você está na igreja, Ele está te acompanhando. Vamos falar na questão de observar, Ele está te observando. Porque talvez você entre em algumas atitudes que Deus não vai te acompanhar. Ele vai se entristecer e vai falar: meu Deus, eu estou dando tanta oportunidade, por que que não aproveita? Os olhos do Senhor estão em todos os lugares, mas Davi sabia. Deus não é limitado, meu irmão. Deus não está amarrado a lugar. Deus não está amarrado a tempo. Confiar em Deus é o melhor. É esse o título dessa mensagem. E Davi estava clamando ali. Davi estava pedindo na sua oração um livramento. Senhor, me tira dessa situação crítica. Me tira dessa situação que está tirando a minha paz, que está gerando um desconforto dentro de mim. É isso que nós precisamos fazer. Clamar a Deus, buscar a Deus em todo o tempo. Olha só que interessante, versículo 2: desde o fim da terra clamo a ti, por estar abatido o meu coração, leva-me para a rocha que é mais alta do que eu. Eu vou ler de novo que eu vou te explicar algo aqui. Desde o fim da terra clamo a ti, por estar abatido o meu coração. Você acha que muitas vezes nós não vamos estar abatido? Você acha que muitas vezes nós não vamos estar com a nossa alma angustiada? Hã? Às vezes nós vamos estar abatidos, angustiados, sem saber o que fazer. Mas o segredo está depois da vírgula, a primeira metáfora que Davi está usando agora. Leva-me para a rocha que é mais alta do que eu. E o que é a rocha? É uma massa compacta de pedra, muito dura. Por isso que o Salmo 125 diz que os que confiam no Senhor serão como montes de Sião, que não se abalam, mas permanecem para sempre. Depois da vírgula, Davi está com o coração abatido, com a alma abatida. Ele não murmura. Depois da vírgula ele diz, depois do ponto: leva-me para a rocha que é mais alta do que eu. Sabe o que isso significa? Davi está orando.
Davi ora para voltar à presença de Deus, porque Deus é a rocha mais alta do que ele. Davi não murmura dos problemas, Davi não murmura das dificuldades, ele não larga a sua harpa, ele não desgruda da sua harpa por nada. Qualquer coisinha nós estamos desgrudando da presença de Deus. É mais fácil ficar em casa, é mais fácil ficar em cima de uma cama dormindo, é mais fácil ficar na frente de uma televisão. Ah, vamos ver o que vai acontecer, eu vou dormir para ver se amanhã acorda melhor, eu vou estar livre dessa crise, dessa situação. Não, está aqui, ó. Desde o fim da terra clamo a ti, por estar abatido o meu coração. Ele estava triste, ele estava angustiado, ele precisava de um livramento, de uma solução. Aí o que, que ele faz como adorador? Leva-me para a rocha que é mais alta do que eu. Ele sabia que a única pessoa que ele poderia confiar era Deus, que de Deus ia vir a solução, de Deus ia vir o livramento. Ei, o que Deus manda te dizer? Rabra subdecantara mandocou e a subdecantara badácia. Para de olhar para as pessoas, tire a tua visão da horizontal, meu querido, coloque a tua visão na vertical. Olha para cima, para o autor e consumador da tua fé, porque o milagre não vem de baixo, o milagre vem de cima. E assim diz o Senhor, está na hora de você mudar a tua visão e colocá-la diretamente no trono da graça. É aí que vai vir o teu milagre, é aí que vai vir o teu livramento. Mesmo Davi estando abatido, desconfortado com a situação, ele pede para voltar à presença de Deus. Fala: Deus, tu és a rocha mais alta do que eu, me ajuda, me socorre, entra com providência na minha vida, entra com providência. É esse o segredo do adorador, meu irmão. Ele vai pedir um socorro para Deus. Ele vai pedir uma resposta para Deus. Ele vai pedir um milagre para Deus, porque ele sabe que Deus vai responder às suas orações. Eu sempre falo isso. Você já falou com o teu Deus hoje? São exatamente 13 horas e 28 minutos. Quando você levantou, você falou com Deus? Quando você tomou café, você falou com Deus? Se você já almoçou, você falou com Deus? Hã? Precisamos ter uma linha de comunicação com o nosso Deus. E essa linha de comunicação, ela é gerada através da oração, da adoração. Olha que diz o versículo 3, olha que forte, irmão. Pois tem sido o meu refúgio, segunda metáfora, e uma torre forte, terceira metáfora, contra o inimigo. Agora, o que que é o refúgio? O que que significa refúgio? Abrigo, apoio, amparo. Olha o que Davi está falando. Senhor amado, só o Senhor pode me oferecer abrigo. Só o Senhor pode me oferecer apoio. Só o Senhor pode oferecer um amparo para mim, me socorre. E aí ele diz depois que o Senhor é uma torre forte. E o que que é uma torre forte? É uma construção elevada para fins de defesa. É isso que significa torre forte, construção elevada para fins de defesa. Deus é a tua defesa, Deus é o teu ataque. Davi sabia em quem ele estava confiando. Tu és o meu refúgio. Eu posso estar passando por tribulação, meu Deus. Davi estava falando desse jeito. Vamos colocar aqui na nossa linguagem diária. Eu posso estar passando por tribulação, meu Deus. Eu posso estar passando por luta. Eu não estou vendo nenhuma solução de nenhum lado, mas eu não vou largar a minha harpa, eu não vou largar o meu louvor. Da minha boca só vai sair palavra de bênçãos, da minha boca só vai sair palavras de adoração a ti. Sabe por quê, meu Deus? Porque eu sei que o Senhor é o meu abrigo, eu sei que o Senhor é o meu apoio, eu sei que o Senhor é a minha torre forte, eu sei que o Senhor é a construção mais elevada, que o Senhor é a minha defesa. E se eu confiar em ti, eu não serei abalado, porque o Senhor me guardará de todo mal, de toda luta, de toda provocação do inferno. Ei, confia em Deus, não se defenda. Ramandou e a sobeplomaná e a subdefácia, não ataque ninguém, não se justifique pelo Facebook, não se justifique pelo WhatsApp, fica em silêncio. Deus é a tua defesa, Deus é a tua torre forte, Deus é a tua construção elevada para fins de defesa. É Deus que vai te defender na tua adoração. Deus vai te tirar dessa situação, mas quando você voltar os teus joelhinhos para o chão, quando você começar a caminhar de joelho, meu irmão, quando você abrir a tua boca para adorar Ele, praga nenhuma vai chegar na tua tenda. O segredo é que fazemos diferente de Davi.
Nós murmuramos, nós reclamamos, procuramos alguém para colocar a culpa do que estamos passando. Precisamos assumir os nossos erros, precisamos assumir tudo aquilo que nós fazemos, seja no espiritual ou no físico. Para de se expor no reino espiritual, para de se expor no físico. Deus, Ele te protege. Hã? Deus, Ele te guarda, mas você precisa estar no centro da vontade de Deus. Você precisa estar no centro da vontade de Deus. Deus, Ele tem o melhor para você, assim como teve para Davi. Hã? A ideia de proteção, a ideia de refúgio, ela é encontrada em muitos salmos. Muitos salmos, até escritos por Davi. Davi fala sobre proteção, sobre refúgio. Olha só o versículo 4. Abrigar-me-ei no teu tabernáculo para sempre. Abrigar-me-ei no oculto das tuas asas. Quarta metáfora. Hã? E o que que significa asas? Asas, elas servem para voar e para proteger. Tanto é que no Salmo 91, Deus é considerado como uma ave mãe que protege os seus filhos. Salmo 91. O melhor lugar para você se esconder é debaixo das asas do seu Deus. É no oculto. E quando você está na presença de Deus, Ele te coloca no oculto, meu irmão, e o inferno não te enxerga. Mas quando você está no centro da vontade de Deus, olha que forte. Habitarei no teu tabernáculo para sempre. Eu vou parar aqui, tá ponto e vírgula. Olha o que Davi está dizendo. O cara está passando por luta, meu irmão. O camarada está passando por tribulação, com a alma angustiada, apavorado por tantas situações críticas. Hã? Aí ele diz: habitarei no oculto do teu tabernáculo para sempre. Aí a primeira posição que nós tomamos nos nossos dias hoje: apareceu um problema, a primeira coisa a ser afetada é a casa do Senhor. Não vou para a igreja hoje. Talvez você tenha uma chamada, é um ministro, é um obreiro, é um diácono, é um pastor, é um presbítero, é um evangelista, é um cooperador da igreja. Quando vem um problema para você, você faz o contrário de Davi. Fugirei, vou mudar o versículo aqui, ó. Fugirei do teu tabernáculo para sempre. Estou mudando, não está escrito não. Muitas vezes nós somos frouxos. E a Bíblia diz em Provérbios que se mostrares frouxo no dia da angústia, a tua força será pequena. Agora está o cara aqui passando por tribulação, com a alma angustiada, sofrendo. Habitarei no teu tabernáculo para sempre. Você encontra Davi nos Salmos, de madrugada na vigília, dentro do tabernáculo, na manhã no tabernáculo, à tarde no tabernáculo. Hã? O cara poderia falar: meu, já estou cansado de tanto problema, de tanta perseguição, eu não vou para a casa do Senhor coisa nenhuma. Não, ele faz o inverso. Ei, a gente tem que andar na contramão do sistema, meu irmão. Está vindo problema, está vindo dificuldade, igreja, joelho no chão. Olha o que ele, olha: habitarei no oculto do teu tabernáculo para sempre. Aí vem um segredo do adorador. Olha depois do ponto e vírgula: abrigar-me-ei no oculto das tuas asas. A asa é para voar. As asas são para proteger. Para voar é só na presença do Espírito Santo de Deus. Para se proteger é só no oculto das asas de Deus. Vou repetir de novo. O Salmo 91, no Salmo 91, Deus é considerado como uma ave mãe que protege os seus filhos. Quer a proteção de Deus? Quer o carinho de Deus? Quer o abrigo de Deus? Quer o amparo de Deus? Se comporte como adorador, independente de qualquer situação. Eu estava como Davi essa semana, angustiado, mas pedindo solução, e não larguei a minha harpa nem um minuto. Porque se você fala no altar que você é adorador, tem que se comportar como tal. Não é porque está vindo problema, dificuldade, problema financeiro, problema familiar, problema espiritual, aí você prega no altar, lindo, maravilhoso, Deus te usa, Deus trata com você, mas você não vive o que você prega. Deus está chamando pessoas para o altar que vivam o que prega. É isso que Deus quer fazer. E Davi vivia o que pregava. Você não vai encontrar nenhuma parte da Bíblia, seja em 1 Reis, 2 Reis, Crônicas, 1 Crônicas, 2 Crônicas, 1 Samuel, 2 Samuel, nos Salmos, você não vai encontrar Davi murmurando. Ele pode ter falhado, mas você não vê um pecado de rebelião na vida de Davi.
Ele não se afasta da presença de Deus por causa de problemas em nenhum momento. Ele pode estar, todo mundo tem o direito, irmão, de estar com a alma angustiada. Todo mundo tem o direito de estar aflito porque está acontecendo problema. Mas devemos nos comportar como Davi, mesmo na aflição, mesmo na angústia, mesmo com a alma apertada. Mantenha a tua adoração ao teu Deus. E aqui nesse versículo, Davi, ele está anelando para estar constantemente na presença de Deus, para estar na casa de Deus, e para em qualquer lugar que ele estivesse, ele queria estar envolvido na presença de Deus, mesmo que estivesse sendo perseguido. Quer o melhor de Deus? Adore a Ele, confie nele, deposite a sua confiança nele. Essa semana eu contei um testemunho na igreja muito interessante. Lá no condomínio onde eu moro, teve um problema ali na portaria. Aconteceu algo ali, uma situação muito crítica. O demônio se manifestou naquele lugar e me ligaram: pastor, tudo bem? O senhor pode descer aqui? Está acontecendo um problema. Eu fui lá e eu orei, repreendi. Aquela pessoa queria se suicidar. Aquela pessoa queria se matar e o negócio estava feio. E ali dentro da portaria, eu entrei dentro ali da cabine, da guarita, não sei que nome que fala ali, e entrei lá e repreendi aquele demônio. E aquele demônio foi repreendido e queimado para a honra e glória do Senhor Jesus. E hoje a mulher, a pessoa está lá. Ela todo dia, quando eu passo pela portaria, ela fala comigo: pastor, obrigado por tudo aí, graças a Deus. E esses dias eu passei na portaria, fui pegar um presente lá que chegou para a nossa filha, que quinta-feira ela fez 2 anos. E aí uma daquelas moças da portaria falou assim: pastor, o senhor pode trazer um azeite? Eu estou com um problema, meu filho está lá vomitando, a febre, já levei para o hospital e não para. Eu falei: eu trago, eu vou para a igreja à noite, eu vou trazer. E aí eu não trouxe só uma botijinha de azeite não, eu trouxe várias para distribuir na portaria. Falei: distribui aí para os guardas, distribui para todas as pessoas que trabalham na segurança aqui do prédio. E aí eu desci essa semana lá de novo para buscar uma outra encomenda. E quando eu cheguei ali na portaria, uma das mulheres que trabalham na segurança me chamou e falou: pastor, eu tenho um milagre para contar. Pastor, é o seguinte, aquele azeite que o senhor me deu, eu segui à risca tudo que o senhor mandou eu fazer. Eu fiz uma oração, passei o azeite na testa do meu filho, passei no pescoço dele, passei no peito, porque a situação estava crítica, pastor. Ungi ele, passei azeite da cabeça até as plantas do pé. Pastor, depois que eu passei o azeite naquele menino, ele parou de vomitar, a febre não voltou mais, e até agora ele está restaurado. E eu falei: não vai voltar mais essa febre, não vai voltar mais, porque não é dele, filha. Ele não vai voltar a vomitar mais. Deus já repreendeu e trouxe o milagre para a sua casa. Tem pessoas que estão precisando de nós, e muitas vezes a falta de adoração que sai dos nossos lábios, as pessoas não conseguem pedir ajuda para nós. Mas independente de qualquer situação, continue adorando ao Senhor. Como eu já falei, não foi uma semana fácil para mim, mas onde eu estiver, eu tenho que me comportar como adorador. Não é disfarçar não, irmão, que adorador não disfarça. Adorador adora mesmo. A casa pode estar caindo, ele tem que continuar adorando. Não é fingimento, não é aparência. Você não precisa sair por aí contando seus problemas. Faça como Davi, passa sua luta, sua prova sozinho, mas confiando na melhor pessoa, que é Deus. É Deus que precisa saber dos seus problemas, das suas lutas, das suas provas, das suas decepções. Se una com a sua família e entre numa adoração favorável. Hã? A adoração, ela atrai o favor de Deus. Olha só o versículo 5. Pois tu, ó Deus, ouviste os meus votos, deste-me a herança dos que temem o teu nome. Presta atenção nesse versículo agora. Davi está comemorando a obra de Deus na sua vida e na vida do seu povo, de Israel. O cara passou um momento de luta, passou um momento de prova, passou um momento de tribulação, passou um momento de desespero. Aí agora ele está comemorando porque Deus trouxe um milagre a ele. Pois tu, ó Deus, ouviste os meus votos, deste-me a herança dos que temem o teu nome. Ele está comemorando a vitória que Deus trouxe para ele. E a questão, quando ele diz herança aí no original, o que significa essa herança?
é que Deus tinha concedido a nação a Davi, para que Davi tomasse conta da nação, para Davi, ei irmão, olha agora, Deus me deu uma revelação aqui agora muito forte, quando você é adorador verdadeiro, Deus te coloca em posição de destaque, não para aparecer para ninguém, você não precisa se aparecer para ninguém, você vai se aparecer sabe aonde? É porque no céu você precisa ser reconhecido como adorador, porque na terra você precisa ser reconhecido como adorador, e lá no inferno você precisa ser reconhecido como adorador, Deus vai te colocar num lugar de destaque, o inferno vai olhar aqui para cima e vai falar, eu não posso tocar nesse homem, eu não posso tocar nessa mulher, porque verdadeiramente eles têm o Espírito Santo de Deus sobre a vida deles, eles são adorador. Ei, a adoração distancia o ataque de Satanás, anota essa, a adoração distancia o ataque de Satanás. E aí quando diz herança no versículo, pois tu ó Deus ouviste os meus votos, quer dizer, ele está agradecendo a Deus por tudo que Deus fez, deste-me a herança dos que temem o teu nome. Deus concedeu a Davi a nação de Israel. Toma conta do meu povo, Davi. Eu estou te chamando para ser pastor. Você não precisa dizer para o teu pastor, olha, eu sou um missionário. Ei, eu sou um pregador. Olha, eu sou um evangelista. Eu sou um presbítero. Olha para mim. Não, irmão. Deus vai revelar para o teu pastor. Dons ministeriais, Deus revela para o pastor. E Deus fala para o pastor, chama ele para aquilo. Chama esse para aquilo outro. Você não precisa pedir nada. Quando você pede, você está atrasando o milagre de Deus. Ei, Deus vai chegar na hora certa, no momento certo, e vai falar, filho, agora é o teu momento. Davi não pediu para ser rei. Davi não pediu para ser rei em nenhum momento. Mas a adoração te leva a posições de destaque, não para você humilhar ninguém, porque mesmo Davi sendo rei, ele não humilhou ninguém. Se você está no teu coração pedindo para Deus te dar um lugar de destaque, para você se aparecer, para você humilhar as pessoas, para você achar que é o melhor, para achar que é o bonzão, Deus não vai te dar, porque a Bíblia diz que Deus abate o soberbo e ele vai exaltar o pequeno. A melhor coisa que você tem que fazer é confiar em Deus. Olha só, vamos continuar, dar sequência aqui. Prolongarás, versículo 6, os dias do rei, e os seus anos serão como muitas gerações. Essa é uma referência ao reinado de Davi. Mas olha, depois do ponto e vírgula, há uma outra referência. E os seus anos serão como muitas gerações. É uma referência ao Messias, ao Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. Ninguém vai tirar Jesus do trono. Ninguém. Ninguém tira Deus do trono, ninguém tira o Espírito Santo do trono. A referência, prolongarás os dias do rei. Está se referindo ao reinado de Davi. Ponto e vírgula. E os seus anos serão como muitas gerações. Está se referindo ao reinado messiânico. Ao reinado de Cristo. Está vendo aonde a adoração te leva? Versículo 7. Ele permanecerá diante de Deus para sempre. Prepara-lhe misericórdia e verdade que o preserva. Que o preservem. Essas duas expressões juntas representam a amorosa fidelidade de Deus no Antigo Testamento é igualmente a graça e a verdade de Deus no Novo Testamento. É igualmente a graça e a verdade de Deus nos nossos tempos. Deus vai te levar a lugar de destaque a partir do momento que você se comportar como um verdadeiro adorador. Olha aonde Deus colocou Davi. Um homem que apacentava as ovelhas malhadas de seu pai. Ovelhas que automaticamente nos serviam. Ele estava cuidando daquelas ovelhas, mas mesmo no pouco, o cara era fiel, meu irmão. O cara poderia falar assim, meu, essas ovelhas não servem para nada, meu pai me isolou da família, me deixou aqui nesse canto, por mim que o leão venha e mate, leve, come, que o urso coma. Não, mas o leão veio para cima, ele matou o leão, o urso veio para cima, ele matou o urso. Ei, irmão, o mínimo que Deus colocou na tua mão, preserve, adore. Como é que você vai colocar, Deus vai te colocar em lugares de destaque? Deus vai confiar cargos altos? Deus está falando com pessoas. Como é que Deus vai colocar chamada alta no teu ministério se você não honra nem um pouquinho que Deus te deu? Ah, eu quero ser um pastor. Eu quero ser um evangelista. Eu quero ser um missionário. Você não está honrando nem um pouco que Deus te deu, meu irmão. Davi honrou. Lá nas ovelhinhas malhadas, ninguém estava enxergando Davi, mas Deus estava enxergando Davi. O importante não é as pessoas te enxergarem, o importante é Deus te enxergar.
Quando Samuel chega na casa de Jessé, olha, eu vim fazer algo aqui. Aí ele vê Eliabe entrando. Como esse cara é o rei, olha que bonitão, olha que musculoso, que presença. É esse rei que Israel precisa. Hã? Malhadão. Aí Deus fala para Samuel: ei, Samuel, tanto tempo comigo você não aprendeu, eu não vejo como vejo o homem. E aí, meu Deus, aí foi entrando os outros. É esse? Não, fica tranquilo. E aí Deus fala para Samuel: pergunta para Jessé se falta alguém na mesa ainda. Ah, falta um filhinho lá, um pequenininho. Tá cuidando de umas vaquinhas malhadas lá. Pois bem, eu não vou comer enquanto não conhecer ele. Hã? Só que Davi era adorador, meu irmão. Aí quando Samuel chega para falar com Davi, lá onde Davi estava, Davi fala assim: eu ouvi, Samuel, Deus falar comigo nessas colinas, mas o senhor, pelo jeito, o senhor é muito viajado, a tua fisionomia não nega. Porque Davi, Samuel também já estava de idade avançada. E aí Davi fala para ele: pelo jeito o senhor é muito viajado, né? E ele fala para Davi assim: ei, Davi, as minhas viagens são mais no reino espiritual do que no físico. Ele pensou que Davi ia ficar quieto. Aí Davi, lá cuidando de vaquinha malhada, Davi fala para ele: Samuel, profeta, as melhores viagens são as viagens no reino espiritual. Aí ele fala para Deus: é, meu Deus, agora eu estou entendendo que o Senhor está procurando homens, verdadeiros adoradores, segundo o seu coração. E ele virou o azeite na cabeça de Davi. Demorou anos. Anos para Davi ser rei de Judá. Depois de toda Israel. A gente acha que Deus vai fazer a coisa no nosso momento. Queremos tudo rápido. Queremos consagração rápido. Queremos destaque rápido. Queremos promoções rápidas na empresa. Plante. Você vai colher o que você plantar. Nada é de uma hora para outra, porque aquilo que vem fácil, vai fácil. Numa seita chamada, irmão, eu estou atendendo muitas pessoas de outros ministérios que aceitaram ser pastores. Deus está tratando aqui muito forte. Pode aumentar para mim um pouco, por gentileza. Estou atendendo muitas pessoas de vários ministérios, presbíteros consagrados fora de tempo, evangelistas consagrados fora de tempo, pastores consagrados fora de tempo. Está num culto e de repente, ó, Deus falou que eu tenho que te consagrar pastor. Está no monte, Deus falou que eu tenho que te consagrar pastor evangelista. O reino de Deus não funciona assim. Você acha que Davi não foi tratado? O cara aguentou mais de 10 anos para ser rei, meu irmão. Jesus, para separar os seus apóstolos, foram 3 anos e meio lá de faculdade. Você acha que Deus vai falar assim: ei, Paulo diz, a ninguém ponhas a mão precipitadamente. As coisas não são com precipitação, meu irmão. Hã? Aí você recebe coisa que não é para você receber e depois fica sofrendo porque não sabe nem o que tem que fazer. Hã? Aguarde o tempo de Deus. Davi foi ungido lá por Samuel. Depois de muitos anos, ele foi lá, ele entrou no exército, ele foi lá matar o Golias. Depois que ele matou o Golias, ele serviu muitos anos com fidelidade a Saul. Depois Saul foi perseguir ele. Joabe falou em um determinado momento, Joabe falou: mata esse cara, é agora a tua oportunidade. Hã? Aí Davi põe Joabe na parede e fala assim: ei, queridão, é o seguinte, não se toca no ungido do Senhor. Ele pode estar perturbado, cheio de capeta no couro, mas Saul é problema de Deus, não é meu. Não toque no ungido do Senhor. E Davi ainda ficou arrependido porque cortou a veste de Saul. Aguarde o teu momento, a tua hora vai chegar. Olha só o último versículo. Assim cantarei salmos ao teu nome perpetuamente, para pagar os meus votos de dia em dia. Davi fez vários votos com Deus, mas um voto que Davi fez foi louvar a Deus todos os dias, independente de qualquer situação, seja no tempo ruim ou no tempo bom. Davi estava adorando a Deus. Voltando ao título da mensagem, confiar em Deus é a melhor coisa. Ok? Separou o seu copo com água? Eu vou estar fazendo, guarde essa palavra: confiar em Deus é o melhor. Confie em Deus. Eu vou orar por você nesse momento. Procure uma igreja esse final de semana. Vá para a igreja.
Nós teremos a escola dominical domingo, às 9:30 da manhã, e às 19 horas o culto da família. Se você está ali pelo Serraria, pelo Promissão, ontem tinha uma família lá no, do Promissão na nossa vigília. Eles ouviram, pegaram pela internet e vieram até a nossa igreja. Nós ficamos até ali aguardando um Uber pegar aquelas pessoas. Sede da presença de Deus, sede de buscar a face do Senhor, e foram lá. Então, se você está na região ali do Serraria, Jardim dos Eucaliptos, né, Inamar, ok, Parque Real, não sei onde você mora, se você estiver por perto ali e não tiver nenhum lugar para ir, vá até a Restauração, Rua Tibiriçá 269, atrás do Banco Itaú, no centro de Serraria, do supermercado Clube de Campo. Mas se você tem o teu ministério para ir, a tua igreja para ir, vá. Não largue a tua igreja, não largue o teu ministério. Eu estou falando para pessoas que verdadeiramente precisam de Deus e estão com a agenda vazia no domingo porque estão desesperançosas. Vá até uma igreja. Se você estiver perto ali da nossa igreja, vá até lá e Deus vai te abençoar. Eu vou orar por você. Pegue aí esse copo com água, essa garrafinha com água. A minha está aqui à minha esquerda. Eu vou orar e Deus vai fazer milagres. Senhor Deus de poder, aqui estamos, Pai, diante da tua presença para te engrandecer e te exaltar. Ramandou e a subdecanta la mantúria. Checalaba subdecanta ramandocou e a subdefácia. Tu és verdadeiramente um Deus que fala. Tu és verdadeiramente um Deus que trata no íntimo. Agora está o teu povo do outro lado da telinha me assistindo, porque acreditaram que Deus iria falar com eles através dessa palavra e o Senhor falou. O Senhor falou através do louvor que foi cantado aqui pelo pastor Jonas Vilar. Deus vai te honrar, mudar a tua vida. Senhor, tem pessoas que estão com problemas na área espiritual, familiar, financeira, conjugal, saúde. Eu quero repreender todo demônio do inferno, toda entidade maligna que tem tocado nessa família, que tem tocado nesse ministério, que tem atingido esse pastor, o presbítero, o evangelista, o diácono, os membros dessa igreja. Eu repreendo, independente de placa de igreja. Eu não estou pregando um Deus que está amarrado a placas. Eu estou pregando um Deus que é o Deus da igreja universal, que é um Deus da igreja mundial, o Deus da restauração, o Deus da Deus de amor. Ele não está amarrado a placas, ele é um Deus que opera milagres. Não é Deus só da Batista, só da Assembleia de Deus, só da Igreja Unida. Seja qual for, meu Deus, a placa o Senhor vai visitar, porque o Senhor não está amarrado a essa placa. Ajuda esse pastor, meu Deus, socorre esse ministério, socorre essa família, socorre essa casa, socorre esse lar, derruba esse demônio que está tirando a paz. Que essa pessoa, ao tomar esse copo com água, ao passar no local da enfermidade, como tem acontecido através do meu ministério, o Senhor vai fazer, o Senhor vai curar. Ei, meu Deus, nós vamos ouvir. Ramandou e a subdecantarabadai. Nós vamos ouvir milagres no nome de Jesus, para a honra e glória do teu santo nome. Irmãos, Deus vai te abençoar. Você vai mandar um WhatsApp no início do programa. Você vai escrever o milagre que Deus vai fazer durante essa semana. Porque eu sou profeta de Deus. E eu vou contar aqui no final do programa, sábado que vem, às 14 horas, nós vamos nos encontrar de novo. Escute o que eu estou lhe falando, porque eu sei quando é Deus que fala comigo. Toma essa água. Deus vai abrir porta. Passe no local da enfermidade. Deus vai liberar um milagre. Você vai mandar no WhatsApp. Você vai mandar pelo Facebook. Não interessa. Até sábado você vai mandar antes do programa. Nós já vamos chamar você um pouquinho antes do programa. WhatsApp qual que é? 95712-7428. Pode mandar, o evangelista Walter vai anotar. E eu vou contar um monte de milagre aqui sábado que vem. Porque eu sei que é Deus que fala através da minha vida. Ok? Eu vou mandar o recado agora para todo mundo. Eu tenho um minuto, irmã? Ah, então tá bom, falaram pra mim que eu posso ir até às 5, busco uma Marmitex pra nós lá, e eu vou até às 17 horas. Presta bem atenção, irmão. Escuta o que eu tô te falando, eu vou passar um pouquinho aqui, me autorizaram. Todo programa eles puxam meu paletó, mas hoje me deixaram à vontade. Eu tô brincando, presta bem atenção. Você vai mandar o WhatsApp, você vai acessar o Facebook da Restauração. Sábado eu vou contar milagres aqui. Eu sei quando é Deus que fala comigo.
Eu sei discernir a voz do Espírito Santo e Deus está falando comigo. Essa madrugada Deus tratou muito forte naquela vigília, ali na sede, na nossa sede. E Deus falou através do pastor Marcelo que estava trazendo um tempo novo para o nosso ministério. Mesmo na angústia, na prova, não largue a sua harpa. Até sábado. De novo, evangelista Walter, dá o grito aí que eu vou repetir. 9 5712 7428. Nós vamos colocar lá no Facebook, o WhatsApp. Você vai mandar. O evangelista Walter vai anotar. Eu sei, porque Deus está falando comigo e Deus está mandando eu bater nessa tecla. Haverá milagres essa semana. Pode contar a partir de amanhã. Domingo é o primeiro dia da semana. É o dia do Senhor. Comece a contar de amanhã. Se acontecer hoje, você pode mandar hoje também. Nós vamos anotar todos, porque tem mudança da parte de Deus. Eu sei quando Deus está falando comigo. Eu sei que Deus é no meu ministério e na minha vida. Eu não preciso provar nada para ninguém. Nada. E os milagres acontecerão. E sábado nós estaremos contando. Vamos lá, que eu não posso também abusar. Ok? Olha só, quero mandar um abraço aqui pro pessoal da TV Cinec aqui de São Paulo, Rodolfo, Andréia e a Janaína. Pessoal da TV Guaru, a TV UHF lá de Guarulhos. Pessoal da TV Registro, Vale do Ribeira, que Deus abençoe vocês. O pessoal da TV Santarém, os portugueses, TV Santarém é lá de Portugal. Que Deus abençoe lá Portugal, os portugueses. A TV Tuga de Portugal também. Que Deus abençoe vocês. A missionária Karen. Que Deus te abençoe, missionária Karen. Te amo com a minha alma. Você sabe disso. Eu te amo do fundo do meu coração, filha. Que Deus te abençoe. Maluzinha, que fez 2 anos quinta-feira. Que Deus te abençoe, Maluzinha. Um beijo no coração. Papai te ama. Hoje, na hora que eu estava saindo de casa, que eu peguei a minha mala, peguei a minha chave. Ela, papai, papai. Deus te abençoe. Vai com Deus. Ah, eu já saí chorando. É tremendo, viu? Foi o melhor presente que Deus me deu. Deus deu para mim, para a missionária. Foi a Maluzinha. Eu amo vocês, viu? Missionária e Malu. Pedro Henrique, meu cunhado que está lá em casa, né? Também te amo, viu, cunhado? Deus te abençoe. Evangelista Sidney Sampaio, lá de São José dos Campos. Deus abençoe. Diaconisa Regina e Rony, lá do Avivamento Bíblico do Paraná. Presbítero Paulo, mande um abraço pro presbítero Paulo, que é o dirigente. Para ele, para sua família. Todos os membros da família Restauração. Todos os internautas dentro e fora do Brasil. Pessoal lá dos Estados Unidos que está nos assistindo, né? O pastor Joaquim. E a sua esposa, a irmã G, a Neia, o Isaías, a Cidinha, o Diego e a sua família, todo mundo lá. Agora aqui, ó, a Natália, Valéria Barros, Deus te abençoe, é a minha cunhada, Luciana, a Naí, a Duda, a Mary e o Alex, Amanda Forigato, Cleider. Cleider é o policial que me socorreu. Camarada, um beijo no coração. Te amo, garoto. Logo, logo a gente vai se ver de novo. Amanda, que Deus abençoe a gravidez, viu? Quando o bebê nascer, ó, vai ter que chamar nós, nós vamos abençoar esse bebê. Já estamos abençoando desde o ventre. É forte, Cleider. Um beijo no coração. Simeia, evangelista William, meu amigão. Luzia Ferreira, Luciana Pereira, de Ilha Bela. Luciana, você está assistindo? A Luciana também ajudou a me socorrer lá. É uma benção essa mulher. Lá do restaurante do Marujo. Quando você for em Ilha Bela, vai lá no restaurante do Marujo. Lá que o negócio é forte. É de Deus. O Zinho. Zinho, Deus te abençoe. Diácono Fernando. Fazia tempo, hein, Diácono Fernando, que você não assistiu a nós, hein? Deus abençoe o Diácono Fernando. Nadir Sampaio. Um beijo no coração para todo mundo, que a minha hora já estourou. Amo todos vocês. De novo, Maluzinha. Papai te ama. Parabéns pelos seus 2 anos. Missionária, não vejo a hora de chegar em casa para te dar um cheiro. Te amo, meu amor, do fundo do meu coração, da minha alma. Um beijo no coração, pastor Osvaldo. Pessoal da Igreja Colheita. Deus abençoe, pastor Osvaldo, a nossa cobertura espiritual. Amo todos vocês. E no nome de Jesus, no sábado que vem nos veremos. Fique na paz. Um abração, um ótimo final de semana. Fui. No nome de Jesus. Tchau, tchau.